Salve, salve, meu Rio Grande do Norte! Bom dia para você que está ligadinho no programa na Rota do RN aqui na TV Ponta Negra. Estamos no Hotel Village do Sol aqui em Pirangi e é daqui que vamos rever os melhores momentos de 2020. Mas antes, eu quero convidar vocês para tomarmos aquele café mais que especial. Terra de grandes cordelistas, terra do nosso eterno e saudoso Chechel. Conhecida como a Cidade da Onça, Santo Antônio traz muitas aventuras para você. E vamos rever a partir de agora aqui no programa, na Rota do RN. Aqui na cidade de Santo Antônio do Salto da Onça. Uma cidade com 130 anos de muita cultura, tradição e muita aventura. Isso e muito mais vocês acompanham a partir de agora na Rota do RN. E agora chegou a hora tão esperada, é hora de trilhar, é hora de se aventurar. É hora de conquistar mais um pico aqui no Rio Grande do Norte, na cidade de Santo Antônio, na Serra da Micaela. Bom, chegamos ao pico da serra, conseguimos. Mas se você pensa que foi fácil, não foi fácil não. Foi não, viu? Não foi muito fácil porque recentemente tem caído muita chuva aqui na região, então tivemos um pouco de dificuldade e a partir de agora você acompanha aqui na Rota do RN a subida da nossa equipe até chegarmos aqui ao Pico da Serra. Estamos aqui com o seu Sissão, ele que é o responsável por nos guiar nesta subida da Serra Micaela. Seu Sissão, fale um pouco sobre o grau de dificuldade e quantos metros é a serra. Primeiro, eu quero agradecer muito a presença de vocês aqui, tá certo? Essa subida da Serra da Micaela tem muita história. E ela, hoje ela tem mais ou menos, calculadamente, 300 metros de subida, tá certo? De subida, 300 metros. E era a dificuldade dela, porque é o seguinte, ela, quando chove, fica muito escorrega bastante, sabe? É perigoso, sabe? Foi o negócio. Incrível. Então vamos mostrar mais para vocês sobre essa serra. Vamos conosco? Nós já conseguimos encontrar um grau de dificuldade, um pouco escorregadio, muita pedra no caminho. Mas nada que faça a gente desistir, não. Vamos embora. Aqui a gente acha que já chegamos ao nosso limite. Está muito escorregadio a serra. Eu não tenho tanta experiência nessa serra quanto ao seu Sissão, que digamos é o guardião desse local, mas a experiência de desbravar vários locais no Rio Grande do Norte
faz com que a gente possa vir na frente e dar uma espécie de auxílio. Eu vim um pouco à frente aqui, tentando ver as condições, e a gente está analisando. Dá aí, galera, para subir? Estamos tentando, né? Já estamos bem próximos para mostrar para você aí de casa as belezas da cidade de Santo Antônio do Salto da Onça. Bora, Wilson! A gente já consegue ver o finalzinho, a pontinha já na serra. Conseguimos, galera, conseguimos. Rio Grande do Norte! Ei! Mais uma conquista! Mais um pico conquistado pela equipe na Rota do RN. E aí, galera? Vale a pena? Santo Antônio do Salto da Onça, Serra da Micaela. Eu tenho certeza que você aí de casa curtiu bastante rever os melhores momentos na cidade de Santo Antônio do Salto da Onça. Mas agora é hora da gente conhecer uma fera, um verdadeiro fenômeno aqui do Rio Grande do Norte. Você quer saber quem é? Vem junto que eu vou mostrar para vocês. Galera, é o seguinte, eu falei para vocês que a gente ia trazer uma fera aqui, né? E o cara é fera mesmo, viu? Áureo Dene. Áureo Dene, né? O cara é um verdadeiro artista, que no momento está representando todo o Rio Grande do Norte em todo o território nacional. Áureo, eu conheço você das redes sociais, o povo de casa também conhece você das redes sociais, um artista que tem aí vários talentos, né? Mas por trás desse termo artístico, quem é esse cara sensacional que eu tive a oportunidade de conhecer hoje? Então, cara, primeiro, obrigado, Wilks, pelo convite, pessoal da Rota do RN. Então, todo mundo me conhece pelas redes sociais e é bacana, né, vocês perguntarem isso, porque você mostra um pouco mais do seu lado pessoal, né? E assim, eu sou um cara do mesmo jeito que o pessoal me vê lá no Instagram, do mesmo jeito eu sou pessoalmente, sou no meu dia a dia, gosto muito de brincar, de fazer palhaçada com meus amigos, amo música. Então, tudo que vocês verem lá nos stories ou nos meus vídeos, eu faço no dia a dia, né? Faço em casa, faço com minha família, principalmente, faço com meus amigos. Então, assim, eu acho que é muito bacana a rede social quando é assim, né? Quando é espontâneo, quando é natural o que você passa pro seu público. Então, basicamente, eu sou esse cara. Sou palhaço, sou brincalhão e gosto de estar na resenha. Então, você disse que o programa era resenha, eu tô aqui. Dá para se perceber que você não muda absolutamente nada. O cara que eu vejo ali no meu telefone, quando eu tô olhando o Instagram, é o cara que eu conheci hoje. Pois é, tamo junto. Um cara alegre, sorridente. Isso mesmo. Um verdadeiro artista que também tá fazendo sucesso aí nas paradas musicais, né? Você lançou recentemente uma música. Foi isso mesmo. Quero também lhe parabenizar. Obrigado. Grande produção do clipe aí. Obrigado. Não, é isso mesmo. Eu, assim, antes de fazer vídeos pro Instagram, né, eu trabalhava como cantor de barzinhos aqui em Natal, né? No Rio Grande do Norte também fazia alguns eventos fora da capital. Cantava e sempre trabalhei com música, já fui baterista, olha só, percussionista. Então a música sempre, eu sempre tive uma veia musical muito forte. E aí, inclusive, meu conteúdo no Instagram é muito musical, né? Eu faço alguns vídeos, sempre os vídeos voltados pra música. E foi aí que surgiu o personagem que agora todo mundo conhece, né? E daqui a pouquinho a gente vai falar nesse personagem, né? Daqui a pouquinho. Eu já produzi outros conteúdos pro Instagram. Tive a oportunidade de meu vídeo chegar até para fora do Brasil, o vídeo da locução que eu fazia na minha casa. Foi um sucesso tremendo. Eu acho que foi o vídeo mais sucesso que eu fiz até hoje no Instagram. Alguns outros vídeos também que me renderam muitos números bons, né? Me renderam muitas coisas boas. E é isso aí, a música. E agora eu lancei esse projeto de música, né? Lancei minha música em 2020, que graças a Deus está dando muito certo. Espero que dê muito mais ainda, trabalhar muito em cima dela ainda, que é uma música que eu gosto muito. E é isso aí, cara. E a música tá aí entre as primeiras das paradas musicais aqui de Natal, né? Pois e daqui a pouquinho você vai cantar ela. Agora não, agora segura aí, você que tá em casa, segura aí, porque daqui a pouquinho a Áureo vai dar um show especial aí para você de casa. Porque agora nós vamos falar de coisa boa. E para dar esse recado, eu quero convidar o nosso amigo Tiago Dionísio, que vai falar de coisas boas.
Fala galera, o verão chegou e com isso aquela vontade de tomar um açaí. E para quem é amante do açaí assim como eu, sabe que açaí de qualidade é o da Oca do Açaí. E além de açaí, tem toda a linha de creme, assim como creme Oca Power, creme de cupuaçu e muito mais. Depois dessas dicas, tá esperando o quê? Já tomou seu açaí hoje? Não? Vamos embora, eu vou tomar o meu agora. Todo mundo conhece o gosto de um camarão, mas vem cá, já parou para sentir o sabor de um camarão? Porque o sabor é o que te faz fechar os olhos e abrir o paladar. É o sabor que faz você entrar em casa e preparar aquele camarão. O lugar de sair de casa para comer um camarão. Viu a diferença? O sabor é um acontecimento. Camarão Aquaçu, sabor do começo ao fim. Voltamos do intervalo comercial e estamos falando de coisas boas. E se é para falar de coisas boas, vamos falar da Jeep Turismo. Eu estou aqui com o Zeca, que é um dos representantes da Jeep Turismo. Zeca, quais são as expectativas aí para 2021, esse verão quente que está chegando? 2021, a gente vem seguindo o nosso protocolo, né? Onde a gente vai ter diversas novidades, parque de duna, lagoa, trilhas, tudo no mundo. A gente está tentando fazer um percurso bem elaborado, pessoal de Natal principalmente, chegar aqui e conhecer a nossa beleza aqui de Nise. Então, não só o pessoal de fora, mas você que está em casa assistindo esse programa agora, nesse sabadão, você e sua família também têm a oportunidade de consultar aí os pacotes de viagem da Jeep Turismo através desse contato, não é isso, Zeca? Isso mesmo. Pode entrar em contato também com @jeepturismo, vocês vão lá no Instagram também, lá ó, já vê o que é o nosso serviço e o que a gente proporciona para vocês. Então, você e sua família, corre para cá porque a Jeep Turismo está te esperando. Chegou a hora de conhecermos um pouco da história do manguezal aqui de Guamaré. E para isso, Adson já está preparado. Adson! Acorda, rapaz! Opa! Rapaz, diga aí ao telespectador, onde é que nós vamos agora? Agora vamos fazer uma trilha do manguezal até o Galho do Salão. Galho dos Amores, estamos indo, hein? Aqui a aventura é real, mas tem limite. Então, galera, vocês acompanharam um pouco daquilo que a nossa equipe vivenciou na cidade de Guamaré. E aí, o que é que você achou? Mas eu gostei tanto que meu sonho agora é ir para Guamaré. Agora, olha! Objetivo de vida. Alô, Adson, eu fiquei sabendo que Adson é que comanda. Rapaz! Adson, eu vou pro seu WhatsApp, viu? Vou falar com você, viu, meu parceiro? Já pegou até o contato de Adson, com certeza, né? Com certeza. Rapaz, a cidade, Lauro, é sensacional. Eu acredito. Sensacional. Acabei de ver, né? É. Bem, pessoal,
Temos mais surpresas para vocês aí de casa, mas antes temos uma surpresa aqui que você vai ver logo depois dos comerciais. Fuja da fidelidade contratual. Adquira agora mesmo o serviço da VIP Rastreamento. Carro, moto, caminhão, ônibus. Tudo por menos de R$2 ao dia, sem pegadinhas e sem fidelidade. Consulte condições diferenciadas para frutistas e motoristas de aplicativos. Ligue agora mesmo para nossa central de atendimento 40 42 1090. Meu nome é Ingrid Souza, sou assistente social do Lar do Ancião Evangélico. Estou aqui hoje para convidar todos que estão nos assistindo nesse programa maravilhoso para conhecer futuramente nossas instalações. Nossa missão hoje é atender idosos que estão em situação de risco e vulnerabilidade social, né? Por se tratar de uma instituição filantrópica, né, nossa maior necessidade hoje são proteínas, material de higiene para os idosos, limpezas em geral. Para quem quiser contribuir, temos o WhatsApp, que é o 98703-4736. Fazer o bem sem olhar a quem, né? A gente fica aqui na Avenida Poços de Caldas, 3001, Neópolis. É com muita alegria que eu, Leonardo, apresento o Momento Saúde Oral Sim. O que é um implante dentário? Implante dentário é um pino de titânio que substitui a raiz de um dente natural, ou seja, a parte que fica abaixo da gengiva. Para substituir um dente por completo, é necessário também a colocação de uma prótese dentária. Esse conjunto, implante mais prótese, é o que substitui um dente por completo, restabelecendo a função mastigatória e a certeza de um sorriso perfeito. A nossa família constrói sorrisos. Diretamente aqui do Hotel Village do Sol, em Pirangi, eu estou aqui novamente com... Peraí, eu não sei se eu apresento Áureo ou se eu apresento Gustavo Lima. Rapaz, essa dúvida aí muita gente tem, viu? Essa dúvida aí muita gente tem, né? Para quem não conhece, Áureo, ele faz hoje o sósia de um dos maiores cantores do Brasil, é isso, Áureo? É isso aí, né? Inclusive, meu parceiro Wilson. Olha só, gente. Queria agradecer o convite. Um beijo no coração de vocês que estão assistindo esse programa maravilhoso. E me sinto muito honrado de estar presente, tá bom? Então, um beijo, gato. Fala comigo, bebê! Olha só, pessoal. É de se arrepiar, velho. É de se arrepiar. O cara imita Gustavo Lima como nenhum outro. Cara, como é que nasceu aí esse personagem? Como é que você se descobriu, na verdade, para poder ter essa imitação tão perfeita? Rapaz, primeiro, eu sou fã demais do cara. Eu acho que é o maior artista do Brasil. E, por como eu falei, eu já trabalhei com música. Meu repertório, Gustavo Lima, tinha que estar presente. E como eu sempre gostei de fazer humor, fazer comédia, imitações principalmente, comecei a imitar vários artistas. Eu faço outras imitações. Aí a do Gustavo, que era um cara que eu gostava, disse, eu tenho que fazer. Comecei a estudar o personagem, comecei a ver, comecei a fazer a imitação do laboratório, que a gente chama, né? Vivendo o cara. E aí comecei a fazer voz, os trejeitos cantando. Olha. Aí lancei o primeiro vídeo, a galera gostou tanto que até agora não quer outra coisa. Só quer Gustavo Lima. Só quer. Né? Então a gente pode dizer que você é o Gustavo Lima Potiguar. Rapaz. É isso aí. Ei, dá pra. Assim, é uma honra pra gente, pra quem tá em casa. Dá pra sair alguma coisa aí? Pode ser. Vamos fazer essa daqui, ó. Porque tudo que vai um dia volta. Eu tenho uma paródia pra fazer, mas olha, acho que o programa não permite eu fazer isso. vai na música, deixa a paródia pra depois. Vou fazer outra música mesmo, que é melhor. Isso daqui, ó. Vai lá. E justo agora que esqueci você, sempre com este papo de saudade sua, nem continua. É isso aí, pessoal. Olha só que privilégio nós estamos tendo e você aí de casa também. Eu vou dizer, me permita, com essa celebridade aqui, esse cara é um fenômeno. Meu irmão, sucesso, Áureo. Valeu. Muito obrigado aí, cara. Eu acredito muito no seu potencial. Você tem um fã, tá aqui na sua frente.
sonho realizado da minha parte, da parte da equipe do programa, poder estar aqui com você, que representa não só o Rio Grande do Norte, mas você representa o sonho de muitas pessoas que também almejam chegar aonde você está chegando, né? Então, para a gente é uma satisfação muito grande e quero dizer a você que as portas aqui estão sempre abertas do nosso programa. Valeu, obrigado. Obrigado, Ix, pelo convite, pessoal da Rota da Rio. Prazer imenso, né, estar aqui. Se me chamar de novo, eu estou aqui de novo. Prepara-se para uma aventura, viu? Vou na hora. Mas olha só. Não, é uma aventura, né? Então, vamos lá. Vamos lá, né? Áureo, deixa eu perguntar aqui. Você conhece a Cidade do Amor? Rapaz, sendo sincero, amor é uma palavra que ultimamente... É isso, solteiro, vida. Solteiro? Tô solteiro e minha vida amorosa, inclusive, tá mais parada do que água de açúcar. Mas, rapaz, o cara é modesto, um cara bonito, talentoso, solteiro. Eu vou até ficar calado, viu? Eu vou ficar até calado. Vai ter muito direct aí nas suas redes sociais, viu? Vai chover, viu? Rapaz. Mas vamos lá. Vamos até a cidade de Maxaranguape reviver os melhores momentos a qual passamos com toda a equipe do programa na Rota do RN. Bora. De longe, o farol do Cabo de São Roque. Popularmente conhecida como Cidade do Amor, essa e muitas outras histórias vocês acompanham com a gente aqui na Rota do RN em Maxaranguape. Muitas aventuras hoje aqui? Muitas aventuras e surpresas. E aí, George, também trazemos aqui uma surpresa para a equipe de vocês. E convidamos os proprietários do hostel Mirante da Barra para participar do nosso quadro. Aceite o nosso desafio. E aí, George, eu preciso da sua colaboração para juntos irmos até o Mirante da Barra para trazer o casal até aqui. Vamos lá? Vamos embora. Eduardo, enquanto o Wilson saiu com o George para pegar o casal, conta um pouquinho para mim aqui do que vai acontecer nesse passeio de hoje. A Nature Adventure preparou um passeio maravilhoso, com muitas aventuras. Temos um novo passeio que preparamos com carinho para vocês. É um passeio de quadriciclo, mas para esse desafio do casal, a gente vai fazer 11 quilômetros de caminhada nessa trilha e ver uma vista bela e maravilhosa de aventura com a Nature Adventure na Cidade do Amor. Então quer dizer que essa é a surpresa que você tem pra gente? Essa é a surpresa que 11 km a pé, sem quadriciclo, sem nada, só andando. Só andando com muita aventura. Rapaz, então o negócio vai ser bom, viu galera? Então acompanhe com a gente. Carla e Beto aqui estão. E eu quero dar as boas-vindas a vocês para participarem do nosso quadro. Aceite o nosso desafio. E aí, aceitam? Sim. Chegamos aqui agora no tão esperado Túnel da Mutuca. Vocês têm duas opções. Desistir ou continuar. É a última oportunidade de desistir do nosso desafio. E aí? Rapaz, vamos embora. Já tá aqui. Pois vamos ver. É melhor todo mundo junto? É melhor todo mundo junto?
Aqui, olha, mutura das mutucas. Ai, meu Deus do céu. Vamos. Já incomodam bastante. Caraca, muita mutuca. Parar aqui nem pensar, tem que ser correndo. Olha só o rosto de Larissa, como é que tá, gente? Como é doida? A aventura é real. E aí, Larissa, e agora? Vai arregar? Com certeza. Vai arregar, Larissa? A aventura é real, Larissa? Já foi real, já passei. Já foi real demais pra mim. Pessoal, passamos aqui pelo túnel da Mutuca. Foi uma experiência assim, incrível. É um local muito bonito, mas no medo você corre, porque elas vão picar. Mas foi... Esse aqui ficou olhando as árvores, admirando. Pena que não pode ficar, né? A gente, é uma paisagem muito bacana, mas rapaz, não tem que aguentar, não. A nossa equipe agora está traçando uma estratégia aqui para passar pelo túnel de Mutuca. Elas ficam na entrada e na saída. A gente vai ter que fazer uma trilha por aqui e enganar elas aqui, tá ligado? Aí passa aqui, daqui a gente sabe. Daqui a gente passa. Ei, galera. A aventura aqui é real ou não é? É. O caminho está obstruído. Infelizmente, nosso guia, vamos ter que voltar por onde? Nós vamos ter que voltar aqui novamente pelo túnel das Mutucas. Agora já está todo mundo preparado, elas já estão conhecendo todo mundo aqui. Já provou o sangue? Já provou do sangue. Nosso amigo Beto aí, que está no desafio, já elaborou uma estratégia aí e a gente vai voltar, porque aqui a aventura é real. Estou aqui com o Léo do Sax, um cara que vocês vão conhecer o talento desse garoto a partir de agora aqui, a Charanguape, na Rota do RN. O programa de hoje chegou ao fim, mas sábado, 9:30 da manhã, tem muito mais retrospectivas para vocês aqui na TV Ponta Negra. Enquanto isso, vocês ficam com as lindas imagens aéreas do Hotel Village do Sol.